gostaria que você passasse massagem. Ô, Má! Você não tá. Espírito. Vai, Rio. Ô, Má, olha aqui pra mim, que da hora que Fala inglês, inglês. Ô, mãe, eu te amo, sabia, Má? Minha voz hoje em dia tá tão boa. Ai, eu amo você. Ô, fala inglês pra eles entenderem também. Essa não engana isso. Olha que da hora Hey, isso aí, caralho. just a moment. Bagulho louco. Olha! Wait, one moment, please. Thanks. No moment. Olha lá, louco. Hey, I want to try it. What is this? Look, my I'd girlfriend. like some of She's from- this, please. Give me some. I really would like. Thank you very much. I love you. Hey, guys. Olha esse aqui, ele tá falando tudo. Fala, mulher. Que retardado.